Eu gosto dele. Eu gosto dele. Eu gosto quando, por exemplo, passa por isso. Eu gosto de Não, mas não é contado pesado igual. Quero te sentir realizado e dizer que encontrou o bem que você sempre quis. Quando chorar de saudade. Aqui foi região de ouro. Aqui tem muita coisa pra conhecer. Diamante. Tá. Você sabe que tem que essa casa aí? Tem. Já tem um levantamento? Olha a pedra como é que aparece aqui. A câmera desse telefone é boa demais. Você tem cabelo demais? Se você quiser muito bom. Só tô esperando a estrela principal da manhã. Você vai ver, Bia. Ô, Bia, é completa. É porque a água, o Léo, é não. Eu vou lavar a cabeça. Bia, eu vou lavar a cabeça. Esse cabelo é diferente. Divine American no Breakfast, a superstar do Capital of the United States of America is Washington. Washington, the book on the table. Você pôs pra foto, ó, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Uma delícia, a gente do lado, ainda tomando água. Caralho, não pode ficar perto de mim. Não, peraí, o Gui sabia? Eles ficam bebendo com a gente, não. A gente bebeu na porta do quarto lá, todo mundo.